Eu nasci numa casa sem livros, filho de pais analfabetos, e tive a sorte de ter uma professora primária que me colocou a ler e também devo muito às bibliotecas itinerantes da Fundação Gulbenkian, que vinham à minha aldeia de 15 em 15 dias e que, para além dos livros, traziam pessoas que gostavam dos livros. Toda a gente que trabalhava nas bibliotecas estava, de certa forma, a estimular o gosto pela leitura nas crianças e até a orientar as leituras. Eram poetas, normalmente, eu recordo, por exemplo, o Herberto Helder, o António Zé Forte, o Máximo Lisboa, o Carlos Loures, todos eles passaram pelas bibliotecas itinerantes. E depois como é que passa, dá o passo seguinte para editor? É esquisito também. Eu cheguei a Lisboa para aí com 20 anos, mais ou menos, 20, 21 anos, e a certa altura resolvi meter-me na área do livro. Fazer livrarias, fiz a Obelisco na Amadora, fiz a Lumeira Benfica. Em 72 contribuí também para o nascimento da Assírio Alvim. Iniciei as edições no Itaú, do Júlio Roberto, com enfim, uma edição porque eu tenho um especial carinho, que é A Criança e a Vida da Maria Rosa Colasso, com os pósters, com enfim, aquele póster também com base num poema de Tiago de Melo, Os Estatutos do Homem, que depois foi proibido pela censura. E, de certa forma, o trabalho com o livro também era um trabalho de resistência cultural, quer dizer, contra o regime. Eu era, visceralmente, um militante em que me batia para a liberdade de expressão, etc. Coisas que eu acho que irei morrer com elas. E o livro entra aí então como opção de vida e ao mesmo tempo de identificação, digamos, com esse universo, não é? Sim, digamos que hoje eu podia dizer de uma forma simplificada que não sei fazer mais nada. Mas também penso que, uma vez com o bichinho do livro, é muito difícil que ele saia. Eu acho que é um setor, enfim, tanto de editores como de livreiros com muitos problemas, com uma classe profundamente desunida, com o domínio absoluto dos grandes grupos que funcionam como eucaliptos, secando completamente esta floresta do livro. Mas penso que há muito a fazer, se as pessoas quiserem, se as pessoas quiserem conversar, reunir-se, discutir, eu penso que há imensas coisas a fazer. Mas o fundamental, de facto, é a leitura. Eu continuo sempre a dizer que um livro só existe na mão do leitor. Se estiver em armazém, não existe. O seu espaço é o quê? Eu acho que ele tem algumas particularidades, quer dizer, as pessoas não vão à procura de uma livraria propriamente. Não. Eu sou alguém que defendeu sempre todos os livros. O que nós queremos fazer em Braço Prata é um polo com imensa variedade de temas, de temáticas e, sobretudo, um espaço de debate também à volta dos temas, organizando sessões, não apenas os lançamentos de livros, etc., que isso é tudo um bocado. Isso só tem interesse sobre a croquete e copo, não tem interesse, mas nós queremos pôr as pessoas a debater todos estes problemas e a fábrica é um espaço absolutamente privilegiado para isso e, enfim, tenho a agradecer ao Nuno Abaixo ter-nos feito este convite. Mas independentemente desses momentos, desses eventos, dificilmente se encontraria um topo de vendas, não é? Digamos, há como que uma, em alguns aspectos, eu até diria, algum anarquismo na sua. Completamente anarquia. Eu repetir-me-ia como Lawrence Ferlinghetti, é que nós homenageamos na fábrica de Braço Prata, dando-lhe o nome Lawrence Ferlinghetti à nossa sala principal. Ferlinghetti definia-se como anarquista pacifista e eu revejo-me completamente nesta posição, pese embora a aparente contradição. Daquilo que hoje é editado, há um conjunto de obras em termos percentuais que considera relevante, ou de facto é muito pouco aquilo que vale a pena ler hoje? Eu penso que é muito pouco aquilo que vale a pena ler hoje. É óbvio que há autores que se continuam a editar, que vale a pena ler, mas eu tenho um enorme ceticismo em relação àquilo que se publica. Eu sou visceralmente contra uma coisa que tende a alastrar na sociedade portuguesa, que é a mediocridade, que não está só nos livros, não está só no setor dos livros. Se formos para a política e, enfim, e andarmos por aí, por outros setores, vejo com tristeza que, passados estes anos todos do 25 de Abril, a chamada Revolução Cultural nunca se fez. E as pessoas, quando vão a Braço de Prata, se elas forem um bocadinho à procura de algum conselho, de alguma recomendação, há sempre essa sua disponibilidade para recomendar esse tipo de obras? Sim, eu vou estar lá
Vou estar lá particularmente na sexta e no sábado, à altura em que vamos estar abertos mais tempo. Nós, terça, quarta, quinta, estaremos abertos das 4 às 10 da noite e no sábado estamos das 4 à meia-noite. Eu vou procurar estar sempre sexta e sábado, sem dúvida.